Pronto. Ali, falta o número. Aqui? Fala aí, velho. Fala, mano. Acompanhado daquela criança ali, né? Aí, ó, tá onde tá bom dele. Olha lá, a gente ficou aí. Olha, ele põe ele pra cá. A lenda 2. Não, depois vai abrir tudo. Não, desse balão é. É recente? Esse é do passado recente. Pouca coisa, né? Não, não, pouca coisa. Não, não. Vai dar. Era, cara. Tá me acelerando agora que tá querendo dar. Já vai ter isso? Vai ter isso. Faltou fazer o bico, vamos pegar o Durex. Pode dar o dó? Vai encher. Thank you.
Olha o Bruno surfistinha lá na boca maçaricana. Um frio da miséria e ele achando que tá na praia. Ei, Brunão, viu? Você tá doido. Aí tá ótimo. Olha aí, rapaziada, que belíssimo balão, hein? 15 metros, top, velho. Jogo de cor sensacional, hein? Olha aí, ó, 17 e o 15 cheio aí, toma jovem. Aí, tô colocando a bucha já no 17. Quinzão aqui, ó. Top, hein? Leque do coquinho. Balão lindo, hein? Jogo de cores sensacional. 15 metros. Modeladão e ali o peão de 17. Ó, de pirâmide de batata ali, ó. A filmagem que não sai no SBT, né? Que eu vai guiar essa daí? Essa aí? Eu vou ficar lá em... Vamos na Xuxa, pô. Lá em casa, lá no estacionamento. Não, solta não, deixa aí. Aqui, ó, cadê onde tem uma aí? Onde vocês colocaram a guia? Vocês não amarraram nenhuma guia aí? Nada, não amarraram nada. Tá cru ainda, alemão. Vou amarrar uma aqui então, ó. Amarra aí, alemão. Ó, alemão. Tá amarrado. Alemão, não é melhor amarrar aí. Mano, isso aí tá meio... A Bagdá. O cara do avião vai parar aqui. Mesmo dia que eu fui numa ida. O cara do avião? Tá vendo? Ah. Ele abriu a janela. Tá ficando a Bagdá. O cara do avião vai parar aqui. Mesmo dia que eu fui numa ida. O cara do avião? Tá vendo? Tá. Ele abriu a janela. Tá ficando cá em cima aqui, mesmo, cara. Já leva pra lá, leva em cima. Aí, rapaziada, saindo aí o peãozão de 17 metros. Uma jovem. Tem que liberar no... Até você já sabe o cabelo. Chuchona já com fogo top. Não, não tô aqui, nem pegar aqui. Malão na cabeça, amanhã maravilhosa, sabadou. Tá doido. 17 saindo e o quinzão ali, só esperando. Pra ser exato é 15 metros e 50. Ô, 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 Edmilson, libera mais o seu, pode liberar. Pode liberar. Só você, gordão, só você. Ó, deixa só ele aqui, ó. Balão chegando na antena, rapaziada. Peão de 17 metros. Bandeira 25 por 35. Ô Lelo, enroscou lá. Ó, tá saindo, alemão. Puxa você. Não tem espaço. Ó, os pés de galinha aí. Acerta eles aí, ó. De bola, rapaziada. Dia vai dar, né? Vai, jovem. 25 por 35. Peão de 17 metros. Show, rapaziada! Show! Você tá doido, hein? Olha que bandeira, rapaziada! The Doors! Banda The Doors!
Pra quem curte um velho e bom rock and roll, The Doors. 25x35, ó. Peãozão de 17 da jovem. Top, hein, galera? Olha isso. Você tá doido. Top, que bandeira linda. Bela homenagem da Jovens on the Doors. Você tá doido. Vamos lá, galera, vamos pro 15 agora.